Tem diferença entre marketing digital e marketing de internet? Normalmente, quando a gente fala de marketing digital, a gente tende a associar esse conceito à internet. Bom, na verdade, nem sempre estamos falando da mesma coisa. Vamos ver o porquê. A palavra digital vem de digit, digital, que vem do latim digitus, que significa dedo. Então, digital significa, na verdade, quantificar. Já na internet, a gente sabe que tudo que é marketing de internet é tudo que tem a ver com a internet, com a rede. Será que tem algum caso de diferença entre os dois? Vamos lá. Por exemplo, o WhatsApp. WhatsApp é um conceito digital, né? Mas que não passa pela internet. Outro exemplo, o Ador, com aquelas imagens que não são banners fixos, mas reproduções digitalizadas e outro exemplo de marketing digital que não é internet. Então, claro, na maioria dos casos a gente associa o conceito digital ao conceito de internet, mas tem poucos casos em que os dois conceitos não são a mesma coisa. E é bom saber isso, é bom saber a definição para saber de fato o que a gente está falando. Mas não esqueça que o princípio mais importante a ser considerado para poder falar de digital é a possibilidade de quantificar. Então, tudo que você for fazer no digital, especificamente no marketing, precisa ser quantificado. Se você não consegue quantificar, você não está falando de digital de forma correta. Deu para entender? Ficou com algumas dúvidas? Então, deixe um comentário aqui embaixo. Até a próxima. Tchau!